deputados eleitos falam da expectativa para o primeiro mandato. As atividades no parlamento. Hoje tem reunião extraordinária da Comissão de Finanças. Eleições 2022. Tire as dúvidas se você não votou no primeiro turno. Esses e outros destaques agora no Primeira Hora. Olá, bom dia. O Centro de Integração Empresa e Escola, o CIE, apresentou um relatório durante sessão ordinária aqui na Assembleia Legislativa. O presidente da instituição destacou a importância das empresas abrirem espaço para jovens e adolescentes. Com mais de 30 anos de atuação em Santa Catarina e com 19 unidades distribuídas em diferentes regiões, o Centro de Integração Empresa Escola mantém programas para a preparação de jovens e inserção deles no mercado de trabalho. No ano passado, foram atendidos quase 10 mil aprendizes e cerca de 25 mil estagiários. Os números positivos, que vão impactar na vida dos futuros profissionais, foram apresentados na sessão plenária da Assembleia Legislativa. Em tribuna, o presidente do Conselho de Administração da entidade comemorou o índice, mas destacou que o desafio ainda é grande para dar oportunidade à alta demanda de jovens cadastrados. Foram 60 mil cadastrados, ou seja, por mais que a gente comemore 20.500 jovens atendidos, ainda temos muito a fazer. Olhando para trás, tem uma fila para ser atendida e esse espaço que a Alesc nos cede também é muito importante para que a gente possa chamar a atenção dos empresários do estado de Santa Catarina da sua função social nesse aspecto. O representante da entidade também destacou a importância de que as empresas abram espaço para os jovens aprendizes e estagiários. É fantástico e importante que as pessoas entendam, e o empresário, que isso não se trata de uma despesa, é um investimento em qualificação de mão de obra, dentro dos próprios valores da sua empresa, mas, acima de tudo, oportunizar para as famílias menos favorecidas, e algumas até em situação de vulnerabilidade, uma mudança de vida. Professores foram homenageados em sessão ordinária pela deputada Luciane Carminati, presidente da Comissão de Educação aqui da Casa. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina foi protagonista na valorização do ensino, ao criar em lei o Dia do Professor, uma proposta da então deputada Antonieta de Barros, 15 anos antes da data ser instituída em nível nacional. Considerando essa história, a Assembleia Legislativa, por proposição da deputada e presidente da Comissão de Educação da Alesc, Luciane Carminati, homenageou professores de diferentes níveis de educação, com o objetivo de reconhecer e condecorar todos os profissionais da educação em Santa Catarina. Antonieta de Barros, que foi a nossa professora e primeira deputada estadual eleita em Santa Catarina, mulher negra, ela instituiu a data do 15 de outubro de 1948 como o Dia do Professor. De lá para cá, desde que eu estou no parlamento, nós temos buscado marcar essa data. É uma profissão que está na boca de todo mundo, né? Todo mundo fala do professor, no entanto, os professores têm se desafiado enormemente diante de um quadro de sucateamento do serviço público como um todo, de perda da autoridade, né? De deslegitimação do ato de ensinar e de educar. Então, o que nós queremos hoje é dizer, não há uma sociedade democrática, livre, soberana, sem a figura do professor. Os professores André Ramos, da Universidade Federal de Santa Catarina, e a professora Leda Matos, do Colégio Municipal Maria Luísa de Melo, representaram os homenageados e comentaram a importância de uma celebração como essa. Eu acho que nunca a questão da educação e do trabalho do professor teve tão interligada com todas as outras grandes questões nacionais e globais. Questão de meio ambiente, questão da democracia, a questão da inclusão. Então, hoje, quando a gente fala Dia do Professor em 2022, a gente está falando de muita coisa. A gente está falando de valorizar o conhecimento, de respeitar as profissões que trabalham mantendo e fazendo progredir o conhecimento científico. Hoje eu estou aqui representando não só os professores, mas toda a categoria profissional da educação e também meus alunos. Meus alunos estão sabendo, eu até me emociono, que eu estou aqui sendo homenageada e eles estão muito felizes por isso. E muita gente está em dúvida sobre a votação no segundo turno. Então, atenção, se você não votou no primeiro turno,
pode ir às urnas em 30 de outubro, mas precisa estar com a situação regular na Justiça Eleitoral. E o aplicativo e-título da Justiça Eleitoral ainda pode ser baixado para você tirar as principais dúvidas para o dia de votação. Os eleitores que não votaram no primeiro turno, no dia 2 de outubro, podem votar no segundo turno. Basta estar com a situação regular com a Justiça Eleitoral. Cada turno de votação é considerado uma eleição independente e, por conta disso, o não comparecimento à primeira etapa de votação não impede o exercício do voto no segundo turno. E quem ainda não tem o aplicativo e-título ainda pode baixá-lo. O download do aplicativo é permitido até a véspera da votação, dia 29 de outubro. Nele, o eleitor pode acessar informações como local de votação, zona eleitoral, além de contar com a praticidade de ter em mãos o título de eleitor virtual. No e-título também é possível justificar o voto, realizar a emissão de certidões de quitação eleitoral e crimes eleitorais, acessar e emitir guia de pagamentos de multas, entre outras funcionalidades. Para utilizá-lo, é fácil. Basta inserir o número do título ou do CPF, o nome do titular, além dos nomes da mãe e do pai, data de nascimento e seguir os passos indicados. Pronto. Feito isso, o eleitor terá no celular ou tablet todos os dados eleitorais sempre seguros e disponíveis, reduzindo os riscos de extravios e danos ao título. Napoleão Bernardes, do PSD, foi eleito para o primeiro mandato aqui na Assembleia Legislativa. Advogado e professor, foi vereador e prefeito por duas vezes em Blumenau. Recebeu cerca de 37 mil votos. Eu tenho uma trajetória política como vereador e prefeito duas vezes. E é quem passa pela política municipal, como vereador, como prefeito, que sabe onde o calo aperta em termos das necessidades dos municípios. Então, até por ter vivenciado no dia a dia os desafios e as necessidades de uma gestão de cidade, é que pensei na candidatura a deputado estadual para ter a possibilidade de ser um advogado de defesa e ser um embaixador das causas de interesse público das cidades, junto ao governo do estado, junto ao parlamento, junto à Assembleia Legislativa. E qual a sua expectativa a partir do ano que vem aqui no parlamento? É, por um lado, um grande orgulho, uma grande honra poder ser deputado estadual de Santa Catarina. É também um grande peso de responsabilidade, tendo em vista ter conquistado, né, quase 40 mil votos divididos em mais de 250 cidades catarinenses. Então, ao mesmo tempo que é uma grande satisfação, uma grande honra, também é um grande peso de responsabilidade. E, por outro lado, eu tenho grande expectativa de cumprir bem a missão, de ser uma voz firme, uma voz forte, de defesa incondicional dos interesses dos municípios catarinenses, junto à Assembleia Legislativa, junto ao Governo do Estado, e também ter um compromisso com a pauta do desenvolvimento econômico de Santa Catarina, estar alinhado às pautas da competitividade, da inovação, do empreendedorismo, de impostos justos, de um Estado mais enxuto, para que traga mais eficiência em termos de qualidade de vida para a população. Quais vão ser suas prioridades a partir do ano que vem? São duas prioridades e duas linhas de atuação principais. Primeiro, a questão de ser o porta-voz, o advogado de defesa, o embaixador das causas de interesse público das cidades catarinenses. E segundo, ser um deputado alinhado na questão legislativa em tudo aquilo que venha a favor do desenvolvimento econômico, da prosperidade do Estado de Santa Catarina, para que faça frente em relação aos desafios tanto do Brasil quanto do mundo. Então, o meu alinhamento em termos de legislação, a minha atuação profissional é como advogado, como professor universitário, a minha especialização, mestrado, doutorado, são na área do direito público e, portanto, o meu trabalho legislativo vai ser muito alinhado na pauta do desenvolvimento econômico e daquelas pautas que possam vir a contribuir para que Santa Catarina tenha cada vez mais competitividade, progresso e prosperidade em termos de desenvolvimento. A seguir, as informações da Agência L e a implementação da internet nas áreas rurais. Até já. De volta com Primeira Hora e as informações da Agência L. A Daniela Legas vai mostrar outras ferramentas do site para você ficar bem informado. Bom dia, Dani. Olá, Cláudia. Bom dia também a todos que nos acompanham. Bom, hoje eu vou te mostrar alguns recursos que nós temos aqui no nosso site, no site da Agência L, onde você poderá obter mais informações sobre o que acontece aqui na Assembleia Legislativa. Então vamos lá, vou te mostrar aqui no computador, ó. Esse aqui é o site da Assembleia Legislativa, é o alesc.sc.gov.br. Você entrando nesse site, aqui na aba Comunicação, tem aqui Agência L. Clicando em Agência L, você entra diretamente no site da agência. E aqui no site,
Rolando a tela um pouquinho mais para baixo, tem a parte aqui de notícias dos gabinetes. É nessa parte de notícias dos gabinetes onde você fica sabendo notícias específicas sobre cada um dos deputados. Essas notícias são encaminhadas até a gente pelos assessores dos deputados, então é notícias mais específicas sobre cada um dos parlamentares aqui da Assembleia Legislativa. E, inclusive, aqui nessa parte da notícia dos gabinetes, você até pode... Aqui estão todos os deputados, né? A gente faz... coloca de cada um dos deputados, mas lá você também pode filtrar por cada um dos parlamentares. Então, vamos dar aqui um exemplo. Por exemplo, o primeiro deputado aqui listado, por exemplo, a deputada Ada De Luca, ao filtrar notícias, você encontra todas as notícias relacionadas a ela e lá você pode daí, então, acompanhar mais de perto o trabalho dessa deputada e também de todos os outros parlamentares aqui da casa. Outro recurso também que temos disponível, que está disponível no site da Agência L também, é esse aqui chamado Sala de Imprensa. Na Sala de Imprensa você consegue acompanhar um resumo do que aconteceu na Assembleia Legislativa durante a semana que passou. Por exemplo, o último resumo foi do dia 10 ao dia 14 de outubro e lá está então todos os principais assuntos que aconteceram na Assembleia Legislativa aqui essa semana, inclusive com links para você ir direto para o material completo sobre essas notícias, tá? Então, entrando lá no nosso site, você tem todas essas informações, você consegue daí ficar mais informado sobre tudo o que acontece aqui na Assembleia Legislativa. Não deixe de acessar o nosso site, relembrando, é o www.alesc.sc.gov.br. Por hoje é só, volto contigo, Cláudia. Obrigada, Dani. Carlos Humberto é mais um parlamentar eleito para ocupar uma cadeira aqui na Assembleia. Empresário da construção civil, está no segundo mandato de vice-prefeito de Balneário Camboriú e foi eleito para o primeiro mandato na LESC. Foi eleito com mais de 46 mil votos. Expectativa de fazer um bom mandato, com muito trabalho, muita dedicação. Eu já tive a oportunidade em 2020, durante um período de estar aqui na Assembleia Legislativa, já deu para ter um pouco de noção de como funcionam os trabalhos. O senhor é suplente? Sou o primeiro suplente do Partido Liberal 22, agora retorno como deputado eleito, representando a minha região, representando o meu estado. Santa Catarina tem as suas demandas, apesar do estado fantástico que é, apesar do desenvolvimento que tem. Existem demandas que precisam ser suplantadas na mobilidade urbana, na saúde pública, nas filas atrasadas para cirurgias eletivas, no efetivo de polícia militar e civil. São problemas inerentes ao estado todo. Na minha região, da qual eu represento, a região da ANFRE, do Vale do Rio Itajaí, da Foz do Rio Itajaí Açu, maior ainda. Então a gente vem com muita vontade de trabalhar, com muito desejo de representar os nossos eleitores e o meu estado. E quais devem ser as suas principais bandeiras aqui no parlamento? Sem sombra de dúvida, a mobilidade urbana é algo importantíssimo. Eu que sou do litoral norte, Foz do Rio Itajaí, nós temos uma BR-101 que estrangula o crescimento dos nossos municípios, as ligações entre os mais diversos municípios, Itajaí Navegantes, Balneário Camboriú, Camboriú Brusque, Brusque Itapema. Está muito complicado, nós precisamos de recursos para o investimento nas ligações desses municípios. Nós temos problema sério na saúde pública, nós precisamos do vocacionamento das nossas casas de saúde, das diferentes casas. Nós precisamos de convênio com os nossos hospitais por parte do governo do estado. Nós precisamos zerar a fila de atendimento para cirurgias eletivas, que é um problema muito sério. Essas são as principais demandas que Santa Catarina tem no momento e que nós, como os parlamentares, juntos ao governo do estado, estaremos buscando as soluções. E para que a população de Santa Catarina conheça um pouco mais a seu respeito, o senhor poderia nos falar um pouco da sua trajetória, da sua vida profissional e política? Claro. Eu sou um catarinense, nascido no município de Balneário Camboriú. Trabalho na indústria da construção civil, sou um empreendedor da construção civil já há 20 anos. Participo na vida pública desde 2017, como vice-prefeito eleito e reeleito do município de Balneário Camboriú. Como secretário do planejamento naquele município também, um município que hoje é considerado a melhor gestão pública do Brasil. Em 2018, disputei como deputado estadual, alcançando a cadeira de primeiro suplente, assumindo a Assembleia Legislativa em 2020. E agora, em 2022, mais uma vez concorri à Assembleia,
alcancei os 46.445 votos e retorno agora como deputado eleito. O senhor é da área da construção civil, como mesmo disse, foi dirigente de entidades importantes ligadas à área. O senhor pretende trazer pautas desse setor também aqui para a Assembleia? Sem sombra de dúvidas. A construção civil nunca teve um representante na Assembleia Legislativa. É a primeira vez que nós temos um representante legítimo da nossa classe aqui. Eu já fui participante na Fiesc, já fui presidente do Sindicato da Indústria por mais de uma vez, participo do associativismo. A construção civil é uma importante atividade do nosso Estado, emprega mais de 60 mil pessoas diretas, principalmente na região litorânea, é responsável por grande parte da nossa economia, direta ou indiretamente. É uma cadeia produtiva muito importante da indústria que precisa de representação e eu estarei aqui defendendo os interesses dos nossos trabalhadores e dos nossos empreendedores. E os últimos 5 meses deste ano registraram um aumento nas vendas dos supermercados aqui no estado. Os supermercados possuem um ditado comum. Entre os setores da economia, normalmente, durante períodos de recessão, são os últimos a entrar e os primeiros a sair da crise. Essa máxima vem se comprovando verdadeira desde a pandemia da Covid-19. No acumulado entre os meses de janeiro e agosto deste ano, período que os supermercados catarinenses registraram um aumento de vendas em 2,23% em comparação com o mesmo período do ano passado. A própria estabilidade dos combustíveis, a queda dos preços, né, do próprio combustível, isso é muito relevante para nós, né? A própria deflação da nossa inflação, isso acaba refletindo nos produtos finais. Esse crescimento no consumo das famílias registrado pela entidade que representa os supermercados de Santa Catarina interrompe um quadro de aumento de preços nos primeiros meses de 2022. A linha de hortifruti e granjeiros, né? Como tivemos chuvas razoáveis, digamos assim, a partir de um certo período ali, a produção está normalizada e até com excesso, às vezes eu diria assim, de produção. E quando tem excesso de produção, nós temos baixa nos preços também. Então acaba isso equilibrando outros produtos também. O setor sentiu a mudança de tendência, com a estabilidade dos preços e o aumento do consumo das famílias, também reforçado pelo pagamento do auxílio financeiro do governo federal. A expectativa é que o cenário se mantenha nos últimos meses do ano. Tudo gira dependendo do produto nosso. Tu falar em carnes, depende como é que estaria a exportação. Tu vê, por exemplo, essa semana aqui já deu a queda no frango, porque parece que a exportação está meio truncada. O peito do frango, que é um dos cortes mais caros que nós temos, já caiu R$ 2 em quilo agora essa semana. O arroz, ele estava em queda, tanto o arroz como o trigo estava em queda, e agora com essas chuvas aí que o pessoal não está conseguindo colher, está um pouco mais difícil, ele já dá sintomas para reagir de novo. Mas isso tudo vai depender do tempo agora e se haverá estrago ou não, percas ou não nas lavouras. O sinal do seu celular é bom? Bom, essa é uma das preocupações para a implementação da internet nas áreas rurais aqui no estado. O programa do governo do estado pretende resolver o problema. A tecnologia está cada vez mais presente no dia a dia da sociedade. Não é diferente no campo, onde a mecanização permitiu um aumento cada vez maior na produção, seja com as colheitadeiras na lavoura de milho e soja ou as máquinas elétricas para ordenhar o leite da vaca. No entanto, o sinal de internet nas áreas rurais de Santa Catarina ainda está longe do ideal. Em Santa Catarina, moradores cobertos no interior, nos municípios rurais, é 42,27%. E a cobertura de área é 38,87%. Você veja que é bastante reduzido. Em julho de 2023, os produtores rurais catarinenses vão precisar atender a uma demanda da Secretaria da Fazenda do Estado, emitir a nota fiscal eletrônica. E é aí que surge o desafio de infraestrutura. Nós estamos até buscando uma alternativa, porque não vai mudar o prazo, o nosso produtor vai ter que cumprir. É uma determinação do CONFAS, que é a nível de Brasil, para que
o Estado ao menos disponha para o produtor rural um aplicativo que ele possa usar no próprio telefone celular. Uma lei aprovada na Assembleia Legislativa e sancionada pelo governo do Estado criou o programa Conecta Agro SC. Foram reservados 100 milhões de reais para garantir a cobertura de internet nas áreas rurais do Estado. Um dos entraves para implantar a tecnologia, segundo o deputado Altair Silva, que ocupou a Secretaria de Estado da Agricultura até março deste ano, é a dificuldade das prefeituras em terem os projetos necessários. Mas acredito que todas as prefeituras e todas as regiões do Estado vão trabalhar fortemente a partir do fim do período eleitoral para que esses processos, esses projetos cheguem até a Secretaria da Agricultura para ter a sua tramitação, a liberação dos recursos, em conjunto com as prefeituras municipais, executarem essas obras, levando a fibra ótica ao interior dos municípios catarinenses. O parlamentar acrescenta que a chegada da internet de alta velocidade é fundamental para o produtor rural. E também instalar sistemas da internet das coisas, exemplo dos robôs que ordenham as vacas leiteiras e que precisam de internet de alta velocidade, os robôs que operam na suinocultura, na avicultura. A agricultura de automação precisa de internet, por isso ela é fundamental. Esse trabalho ele é muito grande, vai continuar, eu tenho certeza que Santa Catarina já é o pioneiro nesse desafio da internet de alta velocidade para o interior. Hora de saber como fica o tempo nessa semana. Mas antes, vamos falar da chuva de granizo que foi registrada ontem aqui na Grande Florianópolis. Isso aconteceu por causa do calor e da umidade que veio do oceano. O fenômeno foi registrado em vários bairros aqui da capital e também em Santo Amaro da Imperatriz e Palhoça. E a segunda será de sol com nuvens e nevoeiros. Temperatura em elevação. No oeste, máxima de 25 graus, 28 na Serra, no sul 24. Na Grande Florianópolis, Vale do Itajaí e Norte, 26 graus. E antes de encerrar, a gente vai te atualizar sobre a agenda de atividades aqui da Assembleia Legislativa. O repórter Paulo César está no plenário, onde será realizada a reunião extraordinária da Comissão de Finanças na tarde de hoje. Oi, PC, bom dia. Você pode nos antecipar um pouquinho sobre a pauta dessa reunião? Oi, Cláudia. Bom dia para você, bom dia para quem nos acompanha no Primeira Hora. Pois é, hoje tem, às 15h, uma reunião extraordinária da Comissão de Finanças e Tributação que vai tratar da medida provisória relacionada ao crédito presumido envolvendo o etanol. A ideia é trazer mais benefícios para o consumidor final, que vai até os postos de combustíveis abastecer utilizando o etanol como combustível para o veículo. Claro, veículos flex. Então, na prática, se nós levarmos em consideração, essa é a segunda medida do governo de Santa Catarina para beneficiar, então, os consumidores finais. Em julho, houve redução de 25% para 17% a alíquota do etanol. Agora, a medida provisória garante aí um crédito presumido às distribuidoras de etanol de 75%. Eu vou tentar simplificar para que você que está em casa compreenda um pouco essa mudança, o que é tudo isso. Na realidade, em julho, de 25% para 17%, seria uma conta mais simples de entender. O distribuidor pagaria de R$ 100, R$ 25 de imposto para o governo. Com a redução para 17%, ele pagaria 17%. Com os 75% garantidos aí pelo crédito presumido, que é o que será discutido hoje na Comissão de Finanças, a distribuidora de combustíveis de etanol vai pagar apenas R$ 4,25 para o governo de Santa Catarina. Com isso, a intenção é que esse reflexo seja positivo nas bombas para o consumidor final. Lembrando que a Comissão de Finanças, então, acontece aqui no plenário da Assembleia Legislativa, hoje, às 15h, uma reunião extraordinária. Cláudia, boa semana para você. E hoje eu estou um pouco afônico, a voz está um pouquinho ruim, mas a gente está firme aí. Obrigada, PC. Vai ficar bom. Uma aguinha com sal aí é legal. Lembrando que a reunião extraordinária da Comissão de Finanças tem transmissão ao vivo aqui pela TVAL e pelo nosso canal no YouTube, @AssembleiaSC. Por hoje é só e até amanhã.